Eu demorei, mas voltei, meus amores. Voltei para ensinar para vocês uma linda flor, copo de leite pequenininho em miniatura, que tem um raminho, umas folhinhas super delicadas desse lindo cropped bordado. Lembrando que eu tenho o passo a passo completo desse conjunto aqui no canal, desde a escolha do tecido até os acabamentos finais que estamos fazendo agora. Então, se você ainda não comprou seu tecido, não assistiu o vídeo de modelagem, aqui tem uma playlist completa sobre esse lindo conjunto. Lembrando que todos os vídeos aqui no canal, meus amores, temos um parceiraço que é a Máximos Tecidos Finos. Ela é nossa parceira aqui no canal e com ela podemos contar com tecidos de excelente qualidade, que leva sofisticação à sua peça e dá o caimento necessário para uma peça perfeita. Então corre lá, acessa maximostecidosfinos.com.br, adquira o seu tecido e vem comigo fazer esse lindo flor copo de leite que depois eu vou ensinar vocês a bordar. E depois, no finalzinho ali, faltam uns três vídeos de flores e ramos. Nós vamos aplicar o forro todo à mão e antes nós vamos fazer o bordado com canutilhos, vidrilhos, cristais e miçangas. Então vem comigo que é sucesso! Um beijo e fiquem com Deus! Ah, não se esqueçam, hein, pessoal, de dar um joinha aqui no vídeo. Quando você dá o joinha, o YouTube normalmente manda mais conteúdos para você, assim como esse. Então ele entende que você gosta desse tipo de conteúdo e assim você vai ficar por dentro de mais vídeos de crochê irlandês. Então vem comigo que é sucesso! Hoje é mais um vídeo, então vamos gravar esse lindo raminho. Ele é especial porque ele tem uma textura, um alto relevo. Ele é super diferente. Olha como ele fica altinho. Então você aplica e fica uma sobreposição 3D, muito lindo, maravilhoso. Então, vamos tecer esse galho. Eu vou iniciar o meu trabalho na utilização de uma fita métrica e dois fios de linha juntos. Pode ser fio, linha livre esterlina número 8. Esse é um fio de seda. Eu vou deixar na descrição do vídeo o site para você adquiri-lo, esse fio de seda também. Você vai posicionar do lado e medir 9 centímetros. Os dois fios juntos, 9 centímetros. Você vai dobrar esse tamanho. Já deu 3 vezes, 4 vezes, 5 vezes, 6 vezes, 7 vezes, 8
Parou no 7. Agora mais 8 vezes. 9 vezes. 10 vezes. Então ficaram 20 fios, porque são dois, né? É 10 vezes, dá 20 fios, tá? Ó. Aí aqui essa pontinha que sai os dois fios para lá, eu vou introduzir a agulha nessa pontinha. Vou fazer um arremate inicial, prendendo o meio dos fios e depois eu vou passar por baixo, encapando com pontos baixos. Eu posiciono, passo por baixo, pego o fio e encapo. Eu vou encapar tudo isso, todo esse fio, tá? Primeiro, eu vou fazer a quantidade de 20 pontos baixos. Aqui já tem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aqui já tem os 20 pontos baixos encapados. Agora, nós vamos fazer a folhinha. É essa folhinha que sai uma para cá, outra para lá. E nessa folhinha, ela é bem pequenininha e são os pontos fechados juntos. Então, é bem facinho, pessoal. Nós vamos pegar e fazer uma, duas, três, quatro, cinco, tá? Vou dar ponto alto duplo, pegando no ponto base. E aí, eu não termino o ponto, eu guardo o arquinho aqui em cima, que nós vamos fazer pontos fechados juntos. Ao todo são 6 pontinhos, então já tem 2, 4, e você vai deixando os arquinhos na agulha. 5, aí a gente levanta 5 pontos, pesca e fecha tudo, e volta com 4 correntinhas, e fixa aqui embaixo. Essa é a folhinha, olha que linda essa folhinha, fica delicado, viu? Agora, nós vamos fazer a quantidade de 5 pontos baixos. Ó, fiz mais 5 pontos baixos. Acho que pode fazer mais um total de 8. Mais 3. 6, 7, 8. Agora, pessoal, nós vamos fazer outra folhinha, tá? Então, nós vamos pegar e vamos fazer assim: uma, duas, três, quatro correntes, que equivale a um ponto alto duplo. Vou fazer 5 pontos no mesmo lugar. Então, já tem 2. Tem 3, tem 4, tem 5, tá? Agora eu venho, pesco e fecho tudo e faço 4 correntinhas.
E está pronta a minha segunda folhinha. Aí você vai me falar, mas como que fica uma folhinha para um lado e outra para o outro? Você vai torcer o galinho na hora de aplicar, tá? E agora a gente vai preencher com pontos baixos até finalizar aqui o nosso galinho. Então você vai preenchendo. Não precisa contar. Se quiser pôr mais folhinhas, fique à vontade para pôr mais folhinhas. E é só preencher. Olha como fica muito bonito. Se você quiser esse galinho mais fininho, é só colocar menos fios de linha e dá tudo certo, tá? Agora, nós vamos arrematar esse restinho que sobrou aqui, nós vamos fazer em volta dele. Ó, fiz quatro correntinhas e eu vou prender no ponto de base. Porque agora nós vamos fazer aquele túnel, tá? Aquele túnel que vai ser a minha flor, tipo copo de leite, que fala, né? Ó, flor copo de leite. Linda, né? E eu vou fazer depois os rococozinhos. Então, esse túnel é formado por pontos baixos, né? Que vai se encaixando. Então, vamos fazer esses pontos baixos. Eu fiz quatro correntes, encaixei. E agora, eu vou fazendo. Você vai põe esse fio pra lá, ó, para que não pegue neles, né? E você vai fazendo pontos baixos em volta. Tá? Aí você faz dois pontos baixos no mesmo ponto baixo de base, vai aumentando. Aqui eu faço mais dois, que a gente vai formando uma casinha para os pontinhos, tá? Eu vou chegar aqui no final e vou emendar tudo. Emendei tudo, faço uma corrente e vou fazendo pontinhos, dessa vez sem aumento, tá? Dentro do pontinho de baixo. Eu já aumentei e agora eu não vou aumentar nada. Só vou fazendo virar tipo um copinho mesmo. E eu vou fazendo ponto baixo dentro de ponto baixo durante toda a volta, né? Cheguei aqui no final, onde eu comecei, eu fecho com um ponto baixíssimo, tá? Então a cestinha já vai formando, ó. Tá bom? Tá vendo? Eu vou fazer mais uma carreira. E agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer mais uma carreira de pontos baixos. Então, vamos fazendo sem aumento, viu, pessoal? Essa é só encaixar o pontinho de cima no pontinho de baixo e formar mais uma carreira. Nós vamos só fazer assim sem aumento por mais 6 vezes, tá? Então vamos rodear mais 6 vezes sem aumento. Ó, meus amores, o copinho já está formado, tá? Os fios de linha ficaram aqui dentro para dar um voluminho. E agora nós vamos fazer quatro correntes e nós vamos fazer uma volta em torno da agulha, que é o ponto rococó. Serão 16 voltas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Um pouquinho para lá. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aí nós vamos introduzir no ponto base e dar mais uma fisgadinha e puxar tudo, tá?
Ó, ficou apertadinho, mas passou, tá? Se vocês quiserem dar uma enlarguecida, fica melhor para passar. E aí, nós vamos vir aqui e vamos prender, deitar ele tá em pé, ó. Aí nós vamos deitar, pular três pontos baixos e prendê-lo, tá? E ele vai ficar assim. Nós vamos fazer de novo quatro correntes e vamos fazer 16 pontos baixos. E nós vamos fazer no ponto base, é o ponto rococó, viu, gente? A gente vai fisgar e passar tudo. Ó, passei, como é dois fios, cuidado para um não ficar para trás, tá? Passei os dois fios juntos, ficou ok. Eu vou deitar aqui mais esse pontinho, tá? Aí eu venho aqui, ó. Eu chego muito perto do rosto, às vezes some, viu, gente? Ó, venho aqui e vou fixar o pontinho. Então já são, ó, dois pontos rococós. O total são três pontos, tá? Então só falta mais um pra ficar bem bonito. E é o último. E aí, depois a gente sai todos os raminhos. E aí, nós vamos fazer. E eu já fixei, já fiz o último rococó, são três, tá? E fixei ele aqui. Olha como fica lindo. Depois vocês vão deitar assim, ó. E fica todo charmosinho. Essa florzinha copo de leite. Agora, nós vamos sair aqueles pontinhos aqui de dentro, tá? O que nós vamos fazer? Nós vamos fixar num ponto aqui de dentro, pra ficar tipo o que tá saindo do meio. Fixei um ponto de dentro que tá saindo do meio, tá? E agora eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá? 7 e 8. Vou fazer um ponto alto na terceira correntinha. Eu vou pegar outro ponto alto. Vamos fazer aqueles pontinhos fechados juntos. Também na terceira correntinha, tá? Já ficaram três. Aí eu fecho e vou fazer três correntinhas e vou fixar na base. Ó, que gracinha. E agora é só vir encapando com ponto baixo. É bem simples. Eu não tenho gráfico porque tem alguns que eu invento, alguns me inspiro, faço no olhômetro, por isso que eu não tenho o gráfico para passar para vocês, tá? Ó, encapei todo o ponto baixo, eu vou fixar no mesmo pontinho que eu comecei aqui. Eu fixei, tá? Que eu vou fazer? Não são três esses que saem? Eu vou fazer mais dois desses. Aí eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Um ponto alto no terceiro, mais outro ponto alto no terceiro, sem fechar tudo, tá? E aí eu fecho tudo, três correntinhas, fixo aqui, tipo uma anteninha mesmo. Aí eu volto fazendo pontos baixos. Dois, três, quatro, cinco, seis pontos baixos, ou até você encapar todo o seu fio. Eu vou fixar no mesmo ponto de partida e vou fazer mais um. Oito correntes, um ponto alto, meio junto, que eles não
Não fecha, né? Agora eu vou fechar. São três pontos, né? Eu fechei. E agora eu faço o ponto baixo, da mesma forma do primeiro. Cinco, seis. Aí, eu fixo aqui onde começou tudo e arremato, tá? Aí eu corto. Ó, meus amores, depois é só esconder essa linha. E olha que lindo esse copinho de leite, tá? Muito lindo. E aí, vocês gostaram? Dê um joinha nesse vídeo, não esqueça de se inscrever no canal. E me segue no Instagram, @ateliêradrianaNunes. Lá eu posto looks exclusivos. E se você quiser encomendar alguma peça para mim, é só entrar em contato no direct. Um beijo e até mais!